Nesse vídeo eu vou estar mostrando como você saber se o coxim do amortecedor do seu carro está fazendo barulho. Oi gente, meu nome é Fábio Melo, sejam bem-vindos mais uma vez aqui ao meu canal e vou logo pedindo a vocês: se inscreve lá no canal, ativa as notificações, porque só assim vocês vão ter certeza que os vídeos vão estar chegando até você. E só assim também vocês dão uma ajuda gigantesca ao canal e também vão ficar uma pessoa informada do mundo da mecânica. Para você que está caindo de paraquedas nesse vídeo, eu gostaria muito de tê-lo aqui no JF Serviço. E para você que já é inscrito no canal, um grande abraço e muito obrigado pela força que você dá ao canal. Agora vamos lá. Fazendo mais um vídeo aqui para vocês. Esse aqui é o novo, gente. O coxim do amortecedor do Gran Livina, para saber se ele tá ruim ou se ele tá bom. Esse aqui é o novo, como vocês estão vendo, ó. Tô girando ele aqui, ó. Tá durinho. Mesma coisa aqui também, ó. Levantando ele aqui, ó. Não vai fazer nada, entendeu? Porque tá novo. Tá tudo fixozinho. Agora vamos ver isso aqui. Deixa eu dar aqui pra ver melhor aqui. Dá pra não apertar o botão. Opa aí, gente. Tá dando pra ver, né? Ó, o que é pra tá fixo, gente, ó. Tá rodando. Ó, aqui, ó. Tá dando pra ver, né? Isso aqui no carro faz tanto barulho. Infelizmente, vocês só vão perceber isso aqui desmontando o amortecedor. Foi o que eu fiz nesse caso aqui. Que eu examinei. Aqui agora eu tô desmontando pela segunda vez, que no caso agora é para trocar, né? Mas eu já desmontei já outra vez para examinar e vi que tava essa folga. No carro, lá tudo montado, né? Não tem nem como você ver direito, você vai ver rachado. Mas aí você não vai saber, né? Se a folga tá grande, se a folga tá pouco. E se é com certeza mesmo ele, né? Infelizmente tem que tá desmontando o amortecedor. Eu vou deixar outro vídeo aí para vocês como tá desmontando esse amortecedor. Aí vocês dão uma olhada lá no canal. Aqui eu tô com o amortecedor, ó, com a garrazinha para prender a mola, para trocar ele. Beleza, gente? Até o próximo vídeo. Espero ter ajudado vocês.